E aí, pessoal? Tudo legal? I wanna go, I can take you there. Gente, o vídeo de hoje é fazendo mais um piercing, gente. Pra quem acompanhou, meu último piercing foi o da orelha, ó. Tá aqui, já tem vídeo no canal, então se você ainda não assistiu, depois você vai lá assistir. Mas hoje, gente, eu vou estar fazendo outro. Só que dessa vez, no meu nariz. Sim, gente, eu vou estar colocando um piercing no meu nariz. Se fica feio, a culpa é de vocês, porque vocês que me influenciaram a colocar, entendeu? Eu postava vídeo, vocês... Nossa, seu nariz precisa de um piercing, não sei o quê, não sei o quê. Então, hoje eu vou estar colocando. Mas antes de começar esse vídeo, já deixe o seu like, porque depois você vai esquecer. Poxa, gente, só clicar no botãozinho e pronto, já me ajudou. Se inscreve aqui embaixo no canal, que a gente tá rumo a 300 mil inscritos. Me ajude a bater essa meta até o Natal. Também me siga nas minhas redes sociais, que são Instagram e TikTok. Estão aqui e o link está na descrição do vídeo. Mas agora chega de bababá e bora lá. Gente, 1h30, eu vou estar indo lá no consulta. No lugar onde faz piercing, não sei como é que é o nome. Mas enfim, eu tô indo lá, eu confesso que eu tô com um pouquinho de medo, porque como é no nariz, nunca ouvi alguém falar que se dói, não dói. Quer dizer, a minha amiga esses dias fez. Era inclusive, gente, era pra fazer eu e a minha amiga junta, mas eu não acordei pra ir lá junto com ela. Então eu não pude ir junto com ela, mas vou estar indo hoje sozinha. E também vai ter outra amiga minha que vai fazer. Era pra... As três, gente, as três vão fazer. Uma já fez, uma vai fazer e eu vou fazer hoje. Enfim, gente, a gente vai estar indo, eu e minha mãe, né? Agora, lá no local pra gente tá fazendo. E eu vou tentar gravar pra vocês tudo certinho e tudo mais. E eu espero de verdade, gente, que não dê problema. Porque o da minha orelha, eu não cuidei direito. Confesso pra vocês, eu desleixei. E ó, agora ela tá melhorando, ó. Mas antes tava, tipo, muito horrível. Tipo, tava uma bolota desse tamanho. Tive que espremer. Ai, tive que estourar. Enfim, gente, cuidem do piercing de vocês. E é isso, não sigam meus exemplos. Enfim, agora eu vou tá indo lá fazer e vocês vão comigo. Gente, já tô no carro. A gente tá indo lá no... Como fala? É, gente, o nome que vai fazer lá no... Dá oi, mãe. Oi. Enfim, gente, tô com um pouquinho de medo, porque como é no nariz, né? Preciso dar uma respirada pelo nariz, né? Se eu cagar meu nariz, não vou respirar direito, entendeu? Se ficar feio também. Ai, gente, qualquer coisa é só tirar, né? Se eu deixar se cadenando. Enfim, gente, vamos lá. Ai, gente, vamos embora, né? Tenho um pouquinho de medo, mas tudo bem. Mentira, gente, sou corajosa, tô com medo, não. Só tô tremendo na base, mas tudo bem. Tá aqui a dona Isa. Gente, fiz. Ficou assim. Nossa, tá meio vermelho, né? Nossa, eu achei que doeu muito menos do que na orelha. É? Na orelha parece que demorava mais pra entrar o negócio. Foi muito rapidinho. E aí, gente, gostaram? É que agora tá vermelho, né? Gostei. Enfim, agora a gente vai na farmácia comprar soro fisiológico, porque eu tenho o meu, só que tá acabando, e também eu tenho que comprar cotonete, porque tem que limpar tudo certinho. Vou mostrar pra vocês como que limpa e tudo mais. Não que eu saiba, mas eu vou pesquisar. Enfim, gente, gostaram? Quando tiver menos vermelhinho, eu mostro pra vocês. Gente, eu tenho que pesquisar na farmácia, mas agora eu quero ver como é que eu vou colocar essa máscara com piercing. Vamos ver se vai doer. Ah, não. Nem pega no piercing. Enfim, gente, vou comprar ali o soro fisiológico. Gente, já cheguei da farmácia. Eu comprei cotonete. Isso aqui. Caro, gente. Cotonete na farmácia? Quanto foi? R$8. R$8 cotonete. Onde você viu isso, né? Também coloquei... E também comprei soro fisiológico.
E eu passei uma maquiagem na cara, né, pra ficar mais bonitinha, pra mostrar pra vocês o resultado. Gente, olha, meu piercing ficou assim. Tá meio vermelhinho ainda e tudo mais. Eu não sei porque eu tô lacrimejando com o olho, acho que é porque eu fui passar rímel e bateu. Mas enfim, gente, olha, ficou assim. Eu amei. Ele tem que me acostumar, né? Porque ainda tá meio diferente. Oxi, o que é esse negócio brilhante no meu nariz? Mas depois eu me acostumo. Ele tá vermelhinho, ó. Viu? Enfim, gente, agora eu vou estar mostrando pra vocês como que eu vou estar cuidando dele. Porque caso vocês queiram saber e tudo mais, não que eu vá cuidar. Não, tô brincando. Dessa vez eu tenho que cuidar, porque se acontecer alguma coisa com a minha orelha, que deu esse negócio aqui, vai dar ruim, entendeu? Ainda mais que no nariz, é no rosto, dá pra ver. Então, vou estar mostrando pra vocês como que eu vou estar cuidando. Gente, então bora lá, vou mostrar pra vocês como que eu vou estar cuidando do meu piercing. Enfim, gente, ó. Eu, quando eu fiz o meu piercing na orelha, eu usava spray antisséptico, mas dessa vez não vou estar usando porque... Por que não? Vou estar passando só o soro fisiológico mesmo com cotonete e é isso, gente. Deixa eu abrir o cotonete, se eu tiver que comprar. Porque eu já acabava. Aí. ASMR. Ó, gente. Ó, o que eu vou estar fazendo? Vou estar pegando o soro fisiológico, vou abrir. Vou estar pingando aqui no meu nariz. Parece! Ui, comi! Ó. Fazer assim, ó. Não sei se tá dando pra ver, mas ó, inclusive tá até com um pouco de sangue ali. Tem que ir mexendo nele. Eu não sei se dá pra limpar por dentro, né? Porque eu acredito que vai arder. Então eu só vou limpar por fora. Depois, quando eu já tiver mais, né? Acabei de furar, já tô limpando. Aí depois eu vejo como que eu limpo por dentro e se tem que limpar. Na verdade, eu não assisti nada, gente, pra ver se eu... Realmente tem que fazer isso aqui que eu tô fazendo. Mas eu só vou limpar aqui porque tá com sanguinho mesmo. Senão eu nem limparia agora. Porque eu acabei de furar, literalmente. Só no YouTube mesmo pra vocês me verem nessa situação, né? Porque é muito grilo. É, gente, é basicamente isso que eu vou tô fazendo, ó. Toda vez que eu vou limpar o piercing. Ai, que agonia, porque dá pra mexer o negócio dentro do nariz. Pronto, ó. Limpa. Foi, limpei. Ó, saiu até o sanguinho. Enfim, gente, basicamente vai ser isso que eu vou ter que estar fazendo pra limpar. Agora eu vou secar, né, porque tá meio úmido. E não pode deixar aqui, porque senão não vai adiantar nada, né? Eu tirei pra tirar os micróbios e... Vou deixar os micróbios ali, não faz sentido, né? Prontinho, gente, limpei o piercing. Gente, agora eu vou mostrar a reação dos meus familiares vendo. Meu pai nem meu irmão tá em casa, só tá minha mãe. Mas a minha mãe foi junto lá furar. Mas vamos perguntar pra ela se ela gostou, né? Que eu não perguntei. Vai, gente, minha mãe tá fazendo coisa. Vai, gostou do meu piercing? Oi, gostei. Olha, bem delicadinho, bem delicadinho. Minha mãe, venha fazer atividade física também. Não. Gente, eu vou lá na minha avó pra mostrar pra minha mãe e pra minha tia. Porque meu pai nem tá em casa, nem meu irmão. Então, vou lá na minha avó pra mostrar pra ela. Ai, gente, vamos ver se a minha avó vai gostar. A minha avó deve amar piercing. Mentira, não sei. Quando eu fiz na orelha... Acho bonito, vai. Ô, vó! Vó, tá ali. Vó! Oi. Olha, fiz um piercing no nariz. Botou? Uhum. Ai, ficou bonitinho. É, ficou bonitinho. Bem pequenininho, né? Uhum. Quem que te levou? A mãe. Minha avó gostou, gente. Vou mostrar pra minha tia, vai. Tia, olha meu piercing. Gostou? Eu gostei, mas ai, não dá. E dentro do nariz não dá uma sensação estranha? Não. Gostou? Gostei. Foi agora? Foi. Ó, gente, minha mãe gostou, minha avó gostou, minha tia gostou. Agora vamos ver o que o Murilo vai achar. O Murilo é meu primo, gente. Olha meu piercing, Murilo. Meu Deus. Gostou? Até que ficou bonitinho. Até que ficou bonitinho. Ai, gente. Resumindo, todo mundo gostou. Meu pai vai demorar muito pra chegar do trabalho, então não vou estar mostrando pra ele nesse vídeo. Mas depois eu falo no stories qual foi a reação dele. Porque eu tenho que postar esse vídeo ainda hoje, né? Senão vocês vão me matar de curiosidade. Porque vocês lá, eu já postei no stories, falando que ia postar vídeo no YouTube, mostrando. Então, tem que postar ainda hoje esse vídeo pra vocês verem como é que ficou, né? Bom, gente, mas basicamente ficou assim meu piercing. Eu amei. Enfim, gente, espero muito que vocês tenham gostado também. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like, que é muito importante. Se inscreva aqui embaixo no canal, que a gente tá rumo a 300 mil inscritos. Me ajude a bater essa meta até o Natal. Também me siga nas minhas redes sociais, que são Instagram e TikTok. Estão aqui e o link está na descrição do vídeo.
Beijão pra todos e tchau!